e fofinho. Não precisa ficar com vergonha, meu amigo. Todo mundo já cagou verde pelo menos uma vez na vida. Uma vez eu soltei uma que parecia até uma esmeralda. Caramba, bicho. Azul eu nunca soltei não. Até porque eu não sou um bicho da TIM. Caguei merda de elefante. 1 quilo de pura bosta fresquinha saiu diretamente do meu bozó. Esse aqui fez tanta força que rasgou as pregas. Igualzinho, né, bicho? Esse aqui tá numa vontade que eu vou te contar. Parece eu quando acordo 5 horas da manhã. Misericórdia. Esse daqui já foi uma cagada mais soft.